com grande prazer que eu vou conversar com António Botelho da Novo Horizonte sobre um novo assunto aqui no nosso programa Gente da Nossa. Bem-vindo mais uma vez ao programa. Obrigado, Ela. É bom que cá está de volta novamente. Como é que está a correr o teu verão? Está com bem, Está a correr graças a bem? Deus, ocupado, mas com bem. Olha, vamos falar então sobre o que é Bem, hoje? hoje vamos falar de Down Syndrome, que é a síndrome Down, que é uma coisa que acontece todos os dias quando as crianças nascem. É uma doença, forma de um disease, que essas crianças nascem, que é uma deficiência que vem de genética da mãe. É só do lado da mãe que Só do lado da dá. mãe, porque Ah, há sim. tipo de um gene na mulher que produz isto e que, claro, que a mulher gira essa criança por meio desse gene, e esse gene forma uma criança que vem a ser Down Syndrome. Down Syndrome hoje é considerado diariamente uma criança, em cada 700 crianças que nascem no mundo, uma delas tem Down Syndrome. Isso é muita É gente, muita gente. porque são milhares de crianças a nascer todos os Todos os dias. dias. E as ONGs estão a dizer isto, que está a crescer, nos últimos anos o Down Syndrome está a crescer, porque hoje em dia as mulheres estão a casar mais tarde, primeira coisa. As mulheres estão a tentar engravidar com mais tarde. Antigamente as mulheres casavam aos 20 anos, hoje as mulheres estão a casar aos 40 anos. E há mulheres que estão a tentar engravidar aos 40 anos. E estas crianças que nascem Down Syndrome, 80% dessas crianças vêm de mulheres a partir dos 40 anos. 80%. 80% são, só 20% que nascem entre 20 a 30 anos, 40 anos Há de idade. algum teste que a mulher pode fazer para ver se vai ter, se engravidar, vai ser uma criança com Down Syndrome? Sim, Não, esse gene não não, há? não. Quando a criança já está gerando na mão, sim, eles podem fazer o teste que é feito a partir dos 3 meses, que fazem o spinal cord, e aí sim já podem dizer se a criança é Down Syndrome Down, que é hoje. Não é bem a lei, mas é recomendado pelo governo do Canadá. Toda a mulher fazer esse teste a tirar o líquido da espinha, que é por meio do indicador. Especialmente se já tem uma certa idade. E isso mesmo. E mesmo as Se não pessoas tem. que são novas, elas todas fazem o teste de Down Syndrome. A mãe tem que negar, não é obrigatório. O médico oferece e a mãe tem que negar porque é um teste perigoso e às vezes tem que ir à espinha do bebé tirar o líquido para fazer se é Down Syndrome ou não. O que acontece? Down Syndrome não é uma coisa. Nós não sabemos bem o que é fundamento, o que é na que vem. Nós sabemos que é um gene de uma hormona que é causada na mulher. E quando a mulher está, quanto mais anos que a mulher tem, claro, a mulher já vai produzindo químicas no corpo e o estrogênio da mulher já está a mudar, e é aí que esta hormona genética que pode acordar na mulher. Mas e sabes o que é que eu acho que é fascinante? É o facto que essas crianças todas em todo o mundo são todas parecidas, parecem todos a ter o mesmo pai e a mesma mãe. Isto é verdade, Não é é? verdade. É interessantíssimo que estão em qualquer parte do mundo. Isso é um fenómeno e não, que só a ciência mesmo é que pode explicar. É, não é? Porque assim, você imagina, a mulher tem um ovo e o ovo das mulheres são todas iguais. Se este gene vem deste ovo, que a mulher, todas vocês mulheres têm, claro, é uma forma que este gene vai nascer quando a mulher está grávida e o de uma vai virar um bebé. Se é um daqueles ovos que tem Esta deficiência dentro nele só vai ser tudo igual. E é porque os outros, uma criança vai sair como o pai e como a mãe, vai ter as mesmas E feições, isso mesmo. E uma criança com Down Syndrome vai ser o gene desse ovo. Nem parece que é da mesma mãe e do mesmo pai. São todas iguais. E é que. Não, crianças com Down Syndrome, eu tenho visto que alguns têm, são mais difíceis, Isso é verdade. alguns não falam tanto, outros falam demais, posso dizer, Isso é e verdade, é. outros são assim mais, Agressivos, também podem ser mais agressivos. como é, quais são os diferentes níveis que eles têm, o que é a São três diferença? níveis que eles têm. Eles dizem que é o médio, o medium e o high. E entre os três níveis do médio, nível e high, porque pode dizer, essa criança pode ter misturado autismo, pode ter mostrado ADD, juntamente, que essas crianças são muito prontas para ter isto, e também eles podem dizer que, não sabemos 100%, mas pode ter dementia também caldeado nisto. Só com. Dementia numa criança. Sim. Dementia é quando as pessoas já estão a ter um pouco de quê? De idade. De idade Mas dementia no está cérebro. no cérebro, mas dementia está considerado ADD um adulto. A gente já falou uma vez sobre isto, só isto ainda está em progresso. Nós não sabemos como é que o dementia vem. Nós sabemos como é que o Alzheimer vem, mas não sabemos sinceramente como é que o dementia ainda está a vir nas pessoas. O que acontece? As crianças com síndrome, Down Syndrome, elas desenvolvem-se diferente. As duas são iguais, mas os sintomas maiores que eles vêm, que sem ela, sabe qual é na língua. Elas têm uma língua maior do que normal. Elas têm a língua maior do que normal.
As mãos deles são tão duas pequeninhas, iguais. Sim, sim. O nariz tem a forma do nariz e as orelhas. Uhum. E dos olhos. São os gênios que atacam mais. É isso que transforma o carácter da criança. Uhum. Também. Sim. E essas crianças, elas têm um sistema alimentar um bocadinho diferente com o nosso também. Oh. Que eles são muito prontos para ter problemas mentais, como a Angela disse. Tem muita tendência a ter leucemia. Oh, glucoma, e eles também têm leucemia e também eles têm tendência de ter, de desenvolver muito, muito problemas de pulmões, respiratórios, de coração também. Para manter, quer dizer, tratamentos para essas crianças hoje em dia, porque para crianças com special needs, com ADD, é muito difícil de arranjar tratamentos claro. Para uma criança assim. Há alguns tratamentos. Uma criança com ADD e Down Syndrome ainda mais difícil deve ser para ter alguma coisa para ajudar a criança a mais stable, não há? Ah, há tratamentos naturais que a gente dá às crianças para limpar, que essa criança quando nasce, nasce com muitos tóxicos no corpo, tóxiquinhos, a gente tem de limpar as tóxicos com os tubos para fora. E a gente ajuda a criança no desenvolvimento dela também. Há crianças que têm mais dificuldades de falar, de caminhar, como ela disse, há tratamentos que a gente pode ajudar a devolver a criança maior. E também para todas as mulheres de uma certa idade, ou qualquer mulher, antes de engravidar, não é garantido 100%, mas é bom fazer, é fazer um detox. Mas um detox diferente daqueles que a gente já falou aqui, um detox que é simplesmente para prevenir, limpar os tóxicos das mulheres e quando vê se a gente consegue limpar esta hormona. Qual é o maior tóxico? Que nós temos como mulheres no nosso sistema? Há alguma coisa em particular que a gente temos a mais que os homens não têm? Hormonário. É o maior de todos. Mas as hormonas que nós temos são tóxicas? Elas produzem tóxicas. Por isso mesmo a mulher tem a menstruação para limpar com as tóxicas todas que saem no fim do mês. E quando já não tem essa menstruação, fica com esses tóxicos perdendo. Todos dentro? Fica tudo perdendo. Oh, pai, estou toda infectada. Isso agora, Deus, fiquem para dentro. Sr. Doutor, vamos continuar. Mas... a vossa... Isso é más notícias aqui, já vamos a beber água, tem que beber muita água. Água ajuda. Ajuda, ajuda a limpar. E água ajuda as crianças também têm Down Syndrome? Sim, ajuda. Uma criança com Down Syndrome tem muitos tóxicos no corpo dela, muitas tóxicos por causa do sistema. Em termos da alimentação, por exemplo, açúcares? Açúcares, há certas crianças têm cuidado com glúten, que atrasa a criança, também com tudo que é café, como chocolates, Coca-Colas, tudo que é pop e açúcar. Tudo aquilo que as crianças gostam. Adorem, têm que ter cuidado com isto. Sim. Ok, e para tirar os tóxicos, então tu tens chás e coisas assim? Em gotas, é tudo mais em base em gotas, sim. Que vem estamos da Alemanha, a gente usa aqui para limpar o sistema linfático e ajudar a limpar o cérebro e a pituitária, que é uma glândula que produz muito hormonal no cérebro da criança, a gente tenta limpá-la e fazer um balanço de hormônio na criança. De manhã a gente falou que há crianças que falam e outras que não falam, outras que andam, outras que andam, a gente temos que, cada criança com Down Syndrome tem um tratamento diferente. Pois, é baseado na situação que ela está vivendo naquele momento. E o que é a maior diferença que os pais podem ver ao fim de quanto tempo numa criança que está a fazer um detox? Um desenvolvimento diferente na criança. Se aquela criança que não consegue falar, vê que começa a falar melhor. Sim. Se a criança vê que não caminha, vê que começa a caminhar melhor. Tudo é o que a criança está atrasada, ver um processo. Muito bem, isso é fantástico, porque obviamente os pais precisam desse tipo de apoio. Claro. Porque aqui no Canadá, sabe-se já quantas crianças é que existem com Down Syndrome? Eu estou a dizer, aqui no Canadá já vai quase de 1 milhão, perto de 1 milhão, é muita criança. Muita criança. E por acaso há uma associação que tem como líder dessa associação, uma portuguesa que está em frente disso, ela é a presidente dessa associação de Down Syndrome, parece-me que é em Oakville ou Peel Region, não tenho a certeza, mas também tem uma associação para pais que têm crianças com Down Syndrome, porque eles gostam de estarem juntos e de conviverem uns com os outros. Eles são muito carinhosos, as crianças. Isso também é muito bom para o espírito dessas crianças. Muito, muito importante. Muito bem. Muito obrigada, Sr. Doutor. Diga-me só uma coisa, que até aqui telefonemos aqui para o escritório. Consultório em London. Quando é que está em London, normalmente? Às quartas-feiras. Às quartas-feiras está na cidade de London. Eu só estou a responder a todos para não me telefonarem outra vez para a semana. Às quartas-feiras. Para a semana estamos lá. Ok. Muito obrigada, Tony. Obrigado, obrigado, os amigos ouvintes. Até à próxima.